Rapaziada, Balcão GFM001, iniciando mais um videozinho pro canal. Três vídeos com a mesma roupa. Oi, meu Deus! Olha os guris passando aí, visionando. Rapaziada, veio de trás, eu falei do negócio do acidente ali, mas chegamos ali, não tinha acidente mais não, mas ficamos parados ali, duas horas de prazo. Teve um acidente, mas a polícia já tinha tirado os carros e tal, porém, o pessoal foi parando no acidente, os caminhões foram bloqueando, né, na madrugada. Estamos jogando aqui, ó. Tá na rodovia de Salinas. Essa aqui é a famosa rodovia sem lei, galera. O pessoal já encosta natural, que ninguém precisa não. O cara tá mais devagar, ele encosta. É normal aqui. Não é que nós tá fazendo imprudência nem nada. Já rolou uns assuntos aí, uma vez um vídeo de choquinho que nós gravou. Não é imprudência. Aqui o pessoal, você cutuca na traseira de alguém que tá mais devagar que você, já encosta. É normal. Rodovia sem lei, chama. Então tamo aí, ó. Mais um videozinho, né, com o nosso parceiro Chorão, do GFM. Ele tem apelido de Chorão, que aparece o Charlie Brown Jr., ó. E nós vamos se jogando aqui, ó. Aqui ainda estamos na 116. Estamos em Minas Gerais ainda, passando Salinas agora mesmo. Vou falar assim porque muitas pessoas, muitos seguidores, muitos inscritos que seguem a gente, que ama de paixão, vê os caminhão meu rodando igual as carretas e tal. Fala, tô em Salinas. Fala, ah, tô em Canto de Salles. Ah, tô em tal lugar. E não sabe como que é a rodovia nem nada. Aqui agora que deu uma melhorada, viu, galera? Essa rodovia aqui é tudo ruim, cheia de interpretação. Pode ver que tá dando até vendo até um cristal nela. Ah, mas é de cristal. Brilho. Vamos ver se dá pra ver ali, ó. Ah, não. Ela tem tipo um brilhozinho. Então é isso aí, galera. Se jogando juntamente nossos amigos Chorão, né? E o Fresley. Fresley já perdi o pinico essa noite, tudo e tal. Lembrando agora, galera, que o Fresley era meu parceiro das antigas, né? Andava comigo com o Gustavinho muitos anos atrás, foi o primeiro ETzinho. Quem ganhar agora o nosso 124 vermelho vai ganhar o irmão do Fresley. Vamos lançar com o irmão do Fresley, fechou? E além de ganhar o irmão do Fresley, ganha um kit do GFM também. Toda vez eu dou um kit do GFM. Galera que não viu ainda, tem uns vídeos aí. Forginha foi pra Brasília. O rapaz tá até trabalhando com ela lá, no negócio dele. Aí transparou de uma hora pra outra. Liga o pisca-alerta, Chorão, filho do Kiss. Aqui tem... Aqui Salinas é muito conhecido, galera, como terra sem lei, assalto, esses trem. Comigo, graças a Deus, a vida inteira na roda aqui nunca tivemos problema, mas vira e mexe tem um assaltozinho. Ô, meu pai, é hoje, dia dos papais, foi dia dos papais aí, que Deus Parou. Rapaziada, aqui é a famosa Priscila. O pessoal que roda aqui conhece. É a famosa Priscila. Esse canto aqui, beirando a Priscila, era muito perigoso antigamente. Hoje não sei, que eu não tô rodando mais, né? Mas quando eu rodava, era um dos lugares que o pessoal ficava meio com medo. Tinha muito assalto, o pessoal passa de madrugada, tacava pedra. Não o pessoal daqui, não tô falando que é o pessoal daqui não, viu? Falando que aqui nessa região aqui, ó, de Salinas até na 116, tinha muito assalto. Se eu for passar lá pro lado da piscina, já toma cuidado. Aí tem esse precavei, mas não que é o pessoal daqui. Eu mesmo já parei o caminhão aí muitas vezes, uma vez o caminhão meu estragou, arrumei, o pessoal me ajudou. Tem mecânica aí, borracheiro, hotelzinho. Olha lá o 124 vermelho, estilo nosso, ó. Tira o seu, né? Olha lá, puxando bitrem, ó. É igualzinho. Esse caminhão é muito bom, olha. Olha lá, igualzinho. Só que não tá qualificado igual o seu, né? Olha lá, tá com a faixinha. Se a galera quiser, pode colocar a faixinha depois. O nosso tá mais doido. Tá doidão aqui, ó. Olha lá, ó. Pousada de Churrascaria Priscila. Topei com meu parceiro de Dida Bolé, agora me olhei de frente ali, não deu pra filmar, foi rápido demais. Mas fez assim, ó. Então é isso aí, galera. Em rumo da 116, tá quase chegando agora. Isso aqui é um dos pedaços melhores de asfalto que tem, né? Essa rodovia, que vamos ali, é muito pedação, nó. Chegando em Montes Claros, Montes Claros até Salinas, Deus é mais. Vocês estão entendendo, não? O caminhão com a frente todo alto, ele não levanta muito, batendo o bico no chão toda hora. Então é isso aí, bora se jogar. A 116 eu vou filmando pra vocês. Vou gravar muitos vídeos. O pessoal ir vendo aí o dia a dia, a viajada, né? Não pode colocar música pra vocês curtirem minha liga, pra não dar direitos autorais. Não, Fresley? É isso mesmo. É os guri, vamos se jogar então. É isso aí, não esquece de dar seu like, curtir e compartilhar com os amigos aí. E pra você que tá assistindo nossos vídeos e não é inscrito no canal, já corre, se inscreva lá, ative as notificações pra todos os vídeos chegar pra você. Bota, Chorão, filho do Kiss. É os guri. Aí, rapaziada, tamo na Bahia, hein. Passei Vitória da Conquista agora, esqueci de gravar ali pra trás, pessoal. Depois de passar a Vitória da Conquista,
Próxima cidade é Planalto, depois Poções. Ô, barulhão. O Presley fica bravo, só. Falou que tá petecando o cabelo dele. Toma, Presley. Na orelha, meu velho. É. E sobe é correndo, doidinho, ó. Vou passar ele, que toda vez que eu passo ele eu esqueço dele e eu vou andar atrás dele. É o Chorão, bota Chorão. Oh meu Deus. Falar pra vocês, viu? Tava precisando disso aqui, de verdade. Vou botar minha cabeça no lugar. Bandeirona de Jack, eu coloquei, galera. Coloquei uma na lona, atrás na lona. Olha esse carro. Esse carro ficou gostosinho. Vocês não estão entendendo, não. Rapaziada, estamos aqui no posto de reforço. Olha quem gostou. As rodas estão trincando. Falta no pretinho. Falando pra vocês, quando você chega num lugar, o pessoal fala: ah, tô desempregado, não sei o que. Não existe gente desempregada, não. Existe gente com preguiça. Aqui no Nordeste tem um negócio que você viaja por vários lugares do Brasil. Não tem aqui no Nordeste. Todo lugar que você chega lá, o cara quer apertar as bolas, tá vendo? Piada cachaça. O menino ali me pediu pra lavar. Peguei chuva ali. Limpo. E aí, John Boizão? Manda um salve pra galera do canal. Olha o Guri. Aí, ó, tá, salve pro canal, vídeo do vídeo. Cascaço. Salve aí, Cascaço. É os guri. Aí pra vocês verem, galera, ó. E aí o menino dá o grau. Enquanto a gente abastece, toma um banho. Se liga. Ó, Chuck Norris. Ó, salve pra galera do canal, qual é seu nome aí? Quem? Ó, da onde? Milagro, ó. Hã? Milagro Cowboy. Você veio Cowboy? Vim com ele. Então você está, ó. Qual é essa? É o louco. É, Chuck Norris, fala seu nome aí, ó. Tô gravando um videozinho pro canal. É o William. William, manda um salve pro pessoal aí, ó. Ô, William, o que você tem pra falar do povo aí que tem preguiça de trabalhar? Rapaz, toma a vergonha na cara e correr atrás, ó. Porque Deus não manda nada sentado, nem deitado, né, não? É isso aí, ó. Eu não sei nem escrever onde eu tô. Tá aqui conversando com ele aqui, galera. Falou. Agora falou aí, eu não sei, vai viajar pro outro lado do Brasil. Não tem isso aqui, o pessoal fica te oferecendo serviço em parte de posto. E ele falou pra mim que sustenta a família dele. Nos grauzinhos que tá nos postos aí, né, Chuck Norris? Ele é o rei do grau. Os caras aí, ó. Ah, é, não, eu tirei esse moletom, doido. Você é doido, você tá cozinhando aí. Olha aí. Galera, mandar um salve aí pro meu parceiro Rafa Verduras. Ô Lucas, galera, vende lona aí pra galera do Brasil inteiro. É, vende pra mim, vende pro cabelo, várias influencers aí. E sob medida, eu comprei dele as lona, os forros. Ele vende corda, vende cinta, envia pra todo o Brasil. Dá um salve pra ele aí. Quem tiver precisando, colocar o arroba dele aí, ó. Rápido Verduras e acessórios. Ó, Rafa Verduras e acessórios, tá o telefone dele, ó. 37 999 36 20 21. Lucas da Rapedora. E aí, boizão? E aí? Tá os guri? Chama. É. Chama, bora se jogar então, galera. Tá os guri. E aí, rapaziada, estamos se jogando. Chorão foi pro lado de... Não sei se foi pra Recife ou João Pessoa, agora esqueci. O outro rapazinho da Fiorino lá, que eu esqueci o nome dele agora, foi pra Paulo Afonso. Agora eu tô juntamente ao Magnata. Unidade 700 e pouco de FM. Da vanzinha aí, ó. Pisar aqui pra alcançar isso. E o... Seco. É seco alguma coisa, velho. Seco dos Lombra.
finalzinho do seco, o banco do passageiro é todo som, velho. A cama, tu é doido. É massa, doidinho, é massa. O Gustavinho quer gostar, né? Gustavinho ia gostar de estar aqui comigo, essa carrada. Agora, o carro do Magnata, quando eu falo, a pessoa representa, representa, né? Diferente, se você ficar pedindo, né? Vou lumiar aqui pra vocês verem. O que é aquilo lá, ó? Aí. Joga, meu velho. Tô filmando seu. Isso é uma live na noitada, viu, galera? Caminhão tem que parabenizar o Fábio da Engie Disney. Vocês não estão entendendo, não. A galera pensou que eu tava carregado é de caixa de papelão, isopor. O trem ficou esquisito. As balangadas de rodovia assim, ó. Deu três quicadas. Quebrou os dois para-choques dos lados. Ué, doido. Quebrou os dois para-choques dos lados. Mas aí eu vou fazer de fibra mais reforçado que o pessoal falou pra mim. Não quebrou por fora, mas quebrou por baixo, onde que trava no caminhão. Aí tive que amarrar as braçadeiras. Faltando o caminhão, enche rápido, galera. Eu vou pisar pra vocês aí, ó. Começando a subir, ó. Lá onde que ia estar, lá em cima. Mas aí, o trem enche, é igual patinete. Só que mais moderno. Olha os guri. Essa luz aqui dá reflexo. Aqui pelo menos o asfalto não tá ruim. Não é um asfalto primeiro não, mas tá ruim. Bora então, depois eu filmar pra vocês carregando. O que que eu vou carregar ainda não sei. Falei com meu parceiro iludido. Ver se arruma uma carrada pra mim, pra me jogar busca do QT, né? Aí rapaziada, chegando aqui pra descarregar agora. Cheguei ali, era 6 horas da manhã. O cara mandou vir 8. Não é Ceasa, é um distribuidor de muito velho de coisa. Tem muito velho de caminhão aí. Vai jogar no chão aí. E caçar um fretinho pra voltar, né? Eu vou gravar pra vocês. O carregamento foi diário, né, galera? Muito top. Não deu nada errado. Pessoal. Ô, chefão. O pessoal agora muitas coisas. É, vai dar errado a altura dessa carreta. Galera, minha carreta é legalizada. Pode, se parar não dá nada. Não tem entendido errado lá atrás, é os foguinhos, entendeu? Aí a carreta carregada de alho pra tirar os oi gordos, inveja. Deu certinho. Obrigado, meus Jesus. Mais uma no chão de muitos. Vamos voltar a dar umas viajadas agora. Então tá aí, agora vamos caçar um fretinho pra voltar. Fechou, minha turma? Rapaz do céu, abençoa cada um de vocês aí que tá assistindo, então. Deixa seu comentário aí, o que, que você achou do vídeo. E dê uma dica aí, o que, que é seu pensamento. Tamo junto.